E aí, pessoal, vocês que gostam de truco, tô envernizando uma peça aí, ó. Olha que belezura, hein? Dá umas 3, 4 mãos de verniz, né? Vai ficar um espelho. Vou colocar em cima aí os truqueiros de plantão aí, beleza? Quem quiser ver mais trabalho assim, parecido, acompanhe nós aí. Curta, compartilhe, beleza?